E aí galera, seja bem-vindos ao canal da Miniaturas. Eu sou o Murilo e se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho, deixe seu like, seu comentário que eu vou estar lá respondendo vocês assim que possível. No vídeo de hoje envelopamos alguns acessórios da Saveiro, então fique com o vídeo. E aí galera, estamos aqui com a Saveiro e eu vou mostrar para vocês algumas partes e algumas peças que envelopamos dela. Então fique com o vídeo. Uma das peças que a gente envelopou foi o logo da Volkswagen, que envelopamos de preto piano e o fundo de branco. Outra parte também que envelopamos foi a grade do farol de milha, que era cromado, envelopamos de preto piano. Outra parte também que envelopamos de preto piano foi a coluna, essa coluninha aqui, ó, fizemos de preto piano. E outra parte que envelopamos também foi aqui, ó, o logo também fizemos de preto piano e o fundo branco. E é isso aí galera, então fique com o vídeo e tamo junto, deixe seu like e seu comentário. Feel a rip inside my chest. Every day you steal my breath. I'm paralyzed, yeah. Outspoken, well poised, yeah, I know the type. Turning all these men to boys, you know how to earn your stripes. Every taste of you is poisonous, that's that shit I like. All these voices inside my head been telling me it's right, ayy. Goddamn, you ain't a penny, your time is money. Funny how we don't know how to spend it. Cause it was over at the start, but we don't try to end it. Neither of us believe in love, but we still try pretending. Unique and so authentic, pathogenic. I ain't never seen a girl that's such a heart.